Você viu a gatinha que o Lesado tá pegando? Eu aguento isso. Lesado, pegador. Ele é coroa, feio, é lesado, cheio de tique nervoso. O que ela viu nele? Ah, é outra daquelas burguesinhas tatuadas que querem posar de alternativas pra chocar. Elas adoram as histórias dele. Ah, eu não aguento. Ele já me roubou uma namorada outro dia. Eu vou me vingar. Até hoje, falando daquela tia que curte vinho. Psst, vem testemunhar isso aqui. Ai, ai, ai. O que você tá me perguntando? Espinha, deixa o casal. Isso mesmo que você ouviu. O Lesado não consegue ter um papo reto, menina. Além de maluco, ele é traíra. O que que você viu nele? Ele é um herói, tá? Herói! Espinha, Lesado, perdoa Espinha, velho. Ele tá magoado com você porque você roubou aquela tia que tava pegando ele. Tudo bem, Espinha, perdi a memória de curto prazo. Amanhã já terei esquecido. Psh, tô falando aqui. Ô, menina, o que que o Lesado tem de herói? Por uns 15 anos ele consumiu mais alucinógeno do que água e comida. Ele sacrificou o corpo e a sanidade dele pra atingir um nível maior de consciência e abrir a mente da sociedade. O quê? Ele é tipo um Kurt Cobain, um Jimi Hendrix, um Jim Morrison, uma Janis, um Syd Barrett. Conheci todos. Ai, não brinca. Até o Syd, eu amo. Sim, a gente compôs juntos uma música em Cambridge. Arnold Lane had a strange hobby. Que tudo! Não, não, não. Chega, chega. De Floyd eu entendo. Arnold Lane foi escrita há mais de 50 anos. Mesmo gasto desse jeito, o Lesado nasceu depois disso. Ele tá mentindo. E aí, Diego? Não foi mentira, foi uma experiência lisérgica. E a experiência lisérgica, como todos sabem, nos transporta para uma dimensão que transcende o tempo e o espaço. Entendeu, idiota? Diego, vamos pra cama agora, eu quero todas essas dimensões em mim. Limitações do meu corpo combalido impedem que eu lhe ofereça fisicamente uma noite completa e satisfatória. Mas através de técnicas de projeção mental que aprendi com um velho xamã, transferirei minha energia sexual para outro corpo e estarei em comunhão com você através de um dos meus dois amigos. O quê? Você escolhe, linda criatura cósmica. Qual dos dois, hã? Vamos, Ruivinho. Deus me livre desse seu amigo babaca. Yes! Que sirva de lição. Você poderia aprender sobre a vida por um caminho menos doloroso se simplesmente se abrisse para o meu conhecimento sem ódio no coração ou desejo de vingança. Tô ligado. Como é que foi com a mina que o Lesado conquistou e deu de presente pra você? Foi demais, demais. Fimosa, eu te conheço desde o maternal, velho. Foi horrível. Foi. No primeiro beijo, ela disse que não sentiu a energia dele em mim. O quê? Fiquei imaginando a energia do Lesado em você. Ah. Eu não entendo que uma garota bonita, por mais doida que seja, pode ver no Lesado. É que a gente é meio... É, entende? Não. A gente não causa impacto. O Lesado é o cara mais maluco que eu conheço e nós somos os mais o quê? Ricos? Não. Descolados? Não. Os mais engraçados? Não. A gente é mediano em tudo, entendeu? Por isso não ganha mulher nenhuma. Tô ligado, a gente tinha que ser os mais em alguma coisa. Será que isso funciona? Com certeza, Lipo. Vou confiar em vocês, hein? Ei, garota, qual é o seu nome? Duda. Duda, você vai gostar de me dar um beijo de língua. Por quê? Porque eu sou o cara mais gordo da minha faculdade. Ah, vá, babaca. Nunca mais vou na de vocês. Mas, Lipo, é claro que essa cantada não iria funcionar. Por quê? Será que ela conhece o Renatão? Que Renatão? Aquele cara do terceiro ano que é mais gordo do que eu. Ele não pode estar falando sério. Lipo, se seu negócio era ser mais em alguma coisa, por que mentiu pra menina? Bastava dizer que você é o universitário mais burro do mundo. Meio humilhante, mas vale tentar. Ei, Duda, espera aí. Duda, vem cá. Olha que ponto o homem chega. Às vezes eu acho que feliz é um Lesado que não tem libido. Como é que chama o remédio dele, hein? Ih, é um coquetel. Não adianta. Tudo tarja preta. Que pena. Curta, inscreva-se. E se você acredita que os incas venusianos são realmente uma ameaça, digite Eu Acredito, Professor Diego.